Oi gente, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje vai ser dia de lavar roupas e eu vou lavar roupas no tanquinho. Vou aproveitar que eu vou lavar roupas no tanquinho para me poder falar um pouquinho sobre o meu tanquinho, que foi a pedido desse perfil aqui. Vou deixar aí o print, que essa pessoa me pediu, né, para me poder falar um pouquinho sobre o meu tanquinho novo, entre parênteses, né, usado. É esse tanquinho aqui, que tá com a tampa quebrada. Então hoje eu vou falar um pouquinho sobre ele. Ele é um tanquinho usado, né, como eu já falei. Vou falar pra vocês se eu tô gostando dele, o que, que eu tô achando dele, e falar um pouquinho mais sobre o tanquinho. Vou aproveitar também e vou mostrar pra vocês como que eu lavo as minhas roupas, né, como eu estou lavando as minhas roupas agora no tanquinho. Tem bastante roupas pra me lavar na mão, que são aquelas roupas mais delicadas, camisa branca, que eu até mostrei nos últimos vídeos, que eu ia lavar e acabei não lavando. Então, acumulou mais roupas, né, pra eu poder lavar na mão. E eu vou mostrar pra vocês como que eu lavo essas roupas, tudo detalhado, passo a passo. E vou mostrar também pra vocês como que eu escorro a água do meu tanquinho, que foi até uma dúvida da Patrícia, que ela me mandou lá no meu Instagram, perguntando como que eu faço pra escorrer a água do tanquinho, que não molha aqui a minha lavanderia. Então, eu vou mostrar também pra vocês na hora que eu for escorrer a água do tanquinho. E vou mostrar tudo que vai acontecer por aqui nessa lavagem de roupas. Espero muito que vocês gostem de acompanhar. Se você gosta desse tipo de conteúdo, dos outros conteúdos também aqui do canal, então já se inscreva, ative o sininho para acompanhar todos os vídeos que eu vim postar por aqui. E bora pro vídeo. E olha o tanto de roupas que eu tenho para lavar. O cesto até que não tá muito cheio, não tá cheio, mas é fora. Então tem bastante roupas ali naquele tanquinho que eu não estou usando. Tem roupas de serviço do meu marido, mas não sei se eu vou lavar aqui nesse vídeo. Então tem bastante roupas aqui que eu vou lavar, mostrar tudo com detalhes pra vocês. Aqui tem uma mantinha na água e eu vou colocar ela pra lavar diretamente na máquina, juntamente com uma outra mantinha que eu tava dormindo. Então eu vou colocar diretamente na máquina, mas essas roupas aqui eu vou lavar aqui no meu tanquinho. Então eu já vou falar aqui pra vocês sobre o meu tanquinho. Ele é dessa marca Sugar. Tá com a tampa quebrada, não tá encaixando ali mais. E ele é assim, bem espaçoso, bem grande. Ele é Sugar 12 quilos. É Lava Matte. Olha, aí liga, tem um suave que ele vem girando até aqui. Aí daqui é o molho automático. Aí depois vem leve, essa parte que vem batendo. Aí quando chega no molho, é automático, né? Para e fica de molho. Depois segue médio, pesado e super pesado. Então, eu sempre giro até o final, deixo bater duas vezes. Aqui são 10 programas. Reaproveitar essa função que eu nunca usei. Do jeito que veio aqui, nessa parte aqui, drenagem, eu deixei. Então, ele tá assim, tem a mangueirinha atrás. Deixa eu arrastar aqui. Então, ele tem essa mangueirinha aqui, que encaixa aqui na torneira. Olha o fio. Tá bem querendo soltar até. Aí eu vou encaixo ali, ou então eu coloco a extensão. Só que a minha extensão, ela tá dando mau contato. O tanquinho para. Então, quando eu ligo o tanquinho ali, a mangueira, aí derrama água por aqui, né? Tem a parte aqui de despejar a água, né? Quando eu vou escorrer a água, eu desencaixo essa parte aqui. E aqui, de baixo, eu até coloquei esse pano aqui, porque, não sei se é o motor, mas ficou soltando uma aguinha, tipo de óleo, não sei. Tanto que ele faz até um barulho, meu esposo tem até que passar um olhinho pra lubrificar o tanquinho. Então, respondendo aí a pergunta, o que que eu achei do meu tanquinho, eu tô gostando bastante dele. Quando eu lavo roupas nele, é super rápido. Que eu coloco para bater duas vezes. Quando tá nessa parte de molho, eu venho aqui e giro para sair do molho, porque eu não tenho necessidade de colocar de molho. Então, é super rápido a lavagem aqui no tanquinho. Bati duas vezes, eu tiro e enxago na máquina, não enxago na mão. Já coloco e para enxaguar diretamente na máquina. Então, eu vou colocar essas roupas aqui, né, as que tiver de bater, as do dia a dia, eu coloco tudo junto para bater no tanquinho. Aí depois eu tiro, coloco as toalhas,
porque hoje não é, tem lençol de cama, então vai ser só as toalhas. Então eu vou tirar, colocar as roupas do dia a dia, coloco pra bater duas vezes, depois que bate duas vezes eu vou colocar as toalhas. Aí tem, eu tô olhando aqui, tem bastante roupas pra lavar na mão, inclusive essa calça social de Lucas aqui, que eu vou lavar na mão, porque eu fico com medo de pegar lãzinha, enfim. E as peças íntimas também eu lavo separado. E tem vezes que eu coloco no tanquinho, mas agora eu tô preferindo colocar, eu coloco no saquinho e coloco diretamente na máquina, que eu acho que é bem mais prático, né? Então eu vou lavar essas roupas aqui, vou mostrar pra vocês o sabão que eu vou usar. E espero muito que vocês gostem de me acompanhar nessa lavagem das roupas e ver como que eu lavo as minhas roupas atualmente. Então bora pro vídeo. Uma coisa que eu esqueci de falar, que o tanquinho não tem e que eu sinto muita falta, é aquela telinha que deveria estar ali, ó, pra poder pegar os pelinhos que solta das roupas. Então, depois eu vou ver se eu encontro aquele negocinho de filtro que coloca no tanquinho pra poder pegar esses pelinhos. Vou mostrar aqui pra vocês também um saquinho que eu tenho, que eu coloco peças íntimas, que na verdade é só dois que eu tenho. Tem esse aqui e esse outro aqui que eu até costurei aqui, que tinha soltado aqui o zíper. Depois eu quero até comprar mais pra colocar as peças íntimas. Na hora de bater, né, não correr o risco de danificar. Esse saquinho aqui é bom pra proteger as peças íntimas de ser danificadas também. Aí eu já separei aqui também as roupas que eu vou lavar na mão. Bastante roupas, eu nem acredito. Então tem fronha aqui do meu jogo, tem essa blusa vermelha aqui que é do dia a dia, que eu gosto de lavar na mão. Aí tem essa daqui que eu comprei ontem, olha que gracinha, escrito Paris, tamanho P. Comprei ela na Black White, uma malha gostosinha de algodão, eu gostei bastante dela. Aí esses dias também eu comprei essa sunga aqui para Miguel, é tamanho G. Ela tem a cordinha aqui, que a dele tá bem detonada. Aí, essas outras aqui são as que eu vou lavar na mão. Bastante, olha. Muita mesmo. Do dia a dia são essas, que é bastante também. E toalhas são poucas. Eu falta pegar aqui. Aqui tem quatro toalhas, né? Que é a minha, do meu esposo e dos meninos. Eu vou pegar do banheiro pra colocar aqui pra lavar. Então, bastante roupas aqui do dia a dia. E essas aqui pra não lavar na mão. Será que eu tô animada? Bora se animar aqui junto comigo. Então, bora lá. E o sabão que eu vou estar usando, vou finalizar esse homo aqui, que só tem um pouquinho. E vou usar esse daqui, ó, que é o Tixi P Green, que inclusive já tem resenha aqui no canal. Maravilhoso, super recomendo. Tô usando novamente esse daqui. Então, eu vou colocar um restinho daquele e continuar a lavagem com esse daqui. Coloquei aqui as mantinhas, resolvi colocar aqui na máquina primeiro, porque como vai ser mais rápido, porque aí depois eu vou bater ali e a hora que for pra enxergar eu já coloco aqui. Então já coloquei aqui a mantinha, porque vai ser um processo mais rápido, e eu vou colocar a máquina pra ligar na extensão. Enquanto isso, eu vou batendo as roupas no tanquinho pra poder ir adiantando aí. Então, eu já vou colocar aqui, porque vai ser mais rápido. Quando chegar o ponto de eu colocar aquelas roupas aqui, eu acredito que já vai estar finalizando aqui o processo. E pra lavar a mantinha e aquela colcha de solteiro, eu vou usar esse lava-roupas aqui, ó, ADD. Eu vou colocar aqui mais ou menos 150 ml de sabão. E esse sabão aqui também já tem resenha dele aqui no canal. Muito bom, super indico. Eu vou colocar o sabão depois que a máquina encher aqui de água. Eu sempre gosto de fazer isso, já acostumei. Então, assim que encher, eu coloco o sabão.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. O restinho do omo, né, e um pouquinho, esse copinho aqui desse Tixa e Pegurim, tá derramando água ali ainda, vou ligar aqui pra agitar aqui um pouco. Olha aí, já vou começar a colocar as roupas aqui. Então aqui eu coloquei as meias e as blusas e tinha uma camisola minha. Eu vou deixar aqui, vou deixar batendo duas vezes. Vou colocar aqui a tampa para abafar um pouco o barulho. Aí aqui são as bermudas e calças. Vou deixar para colocar separado. Aí eu bato duas vezes também. Depois eu venho batendo as toalhas. E agora eu vou lavar essas de mão aqui. Enquanto isso, aqui na máquina está enchendo com as duas mantinhas. E aqui na máquina eu vou lavar com esse lava-roupas aqui. Aqui na máquina eu já coloquei o sabão, já está aqui no processo de enxágue. A água já está derramando aqui. E aqui já bateu a primeira remessa. Eu vou girar aqui para bater a segunda vez. Aí eu ia lavar aquelas roupas ali, mas eu vou esperar terminar aqui o processo para me tirar e estender, porque senão na hora que eu estiver usando aqui o tanque, vai derramar mais uma água aqui, porque agora vai encher, né, para poder fazer o enxágue. E na hora de centrifugar, né, vai derramar água e eu vou estar usando aqui. Então, para evitar disso, eu vou esperar terminar aqui todo o processo, aí eu tiro, coloco no varal. Aí coloco aquelas dali aqui pra poder enxaguar juntamente com as outras que eu for bater. E nisso eu já começo lavando aquelas dali. Aqui na máquina tá enchendo o enxágue. E aqui no tanquinho já foi batido duas vezes. Então como vai demorar aqui o processo da máquina, eu vou tirar essas roupas aqui, né, as camisas, e vou colocar aqui no balde. O balde tá manchado assim, mas ele tá limpo. Eu passei a escova nele, tá limpo. Aí eu vou tirar da tomada aqui, que é do tanquinho, e vou tirar essas roupas daqui, colocar aqui, pra me colocar o short e as calças, já pra bater aqui no tanquinho, pra poder ir agilizando, né, porque eu tenho que lavar essas roupas aqui hoje ainda. Olha, eu acho que tá pesado. Então eu vou colocar mais água pra encher aqui. Porque a água tá pouca. Tá fazendo uma zoeira. É
tá forçando, porque tem pouca água. Eu vou colocar mais água aqui e um pouquinho mais de sabão. Estendi as mantinhas aqui e aqui no tanquinho não vi necessidade de trocar água e nem colocar mais sabão. Aí assim que terminar as toalhas, aí eu já coloco aqui na máquina para poder enxaguar tudo junto. E agora eu vou lavar essas peças aqui. But if you don't wanna tell
wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happening, I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Just as super.
tirando essas duas mantinhas, o restante lavei tudo na mão. Isso aqui são blusas de cores, roupas pretas, brancas, meus vestidos delicados. Então lavei tudo na mão, bastante roupas. Aqui na máquina tá no processo de enxágue. Então assim que enxaguar, eu já tiro e coloco no varal. Aqui no tanquinho tá batendo ainda as roupas de serviço. Aí eu vou tirar daqui e colocar pra enxaguar aqui. Aí na hora que eu for esvaziar o tanquinho, eu venho pra mostrar pra vocês. Aqui aquela mantinha que tava ali no varal já secou, então eu tirei. E sobrou espaço pra colocar as outras que enxagou na máquina. E as meias eu coloquei ali naquele varalzinho. E estendi todas as outras roupas aqui, olha. Bastante roupas. O varal encheu. Só ficou esses dois aqui, ó. Mas encheu praticamente todos. Agora eu vou tirar essas roupas de serviço aqui, colocar aqui pra enxaguar e já vou esvaziar isso daqui. Então aqui temos o tanquinho limpinho, que eu tirei a água aí, como vocês viram. Vou tirando, abaixo a mangueirinha e vou colocando o balde, jogando dentro do tanque. Por isso que eu não jogo na minha lavanderia. Eu prefiro fazer assim. Aí aqui na máquina tá as roupas de serviço do meu marido já pra enxaguar. E assim que terminar o processo lá, eu com certeza vou ocupar esses varal aqui, ó. Aí ficou assim, ó. Tudo limpinho, graças a Deus. E essa é a minha rotina aqui, lavando roupas. Eu nem vou virar a câmera aqui pra falar com vocês, porque eu tô acabada. Espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar um pouquinho dessa minha rotina aqui, nessa lavação de roupas. Não esqueça de avaliar o vídeo deixando seu like, de se inscrever aqui abaixo. Eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.